Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal Andramorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 2102 de hoje. Terça-feira, 25 de setembro de 2012. Bom, antes das manchetes, eu quero mandar um abraço para o Lucas Correia, que me enviou um abraço através do Facebook. Aliás, Lucas, me pediu através do Facebook para mandar um abraço. Então, ó, forte abraço para você, Lucas Correia. Tá bom? Abraço registrado aqui no Jornal André Amorim. Muito bem, o meu Facebook é... A minha conta no Facebook é André Luiz de Amorim, né? Só que meu Luiz é com S, tá, gente? E o Amorim é com M de mamãe, tá? Ok? Vamos lá? Agora sim, vamos às manchetes. Responsável por assinar, Ronaldo não dorme mais. Casa própria mais em conta, mutuário poderá trocar de banco e reduzir prestação. Flagrante de fuga, você vai saber a respeito de Álvaro Jacomossi. Na sessão ataque, que venha Ronaldinho. Essas outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias do site O Fuxico e com a piadinha do dia. E hoje tem selo Coringa dos Prazos da coleção Arte do Dia da semana passada. Ok? E o Jornal André Amorim começa agora. Essas outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar pra você. Compre o Jornal Dia. Como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu tô esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidramais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Piadinha. O Pet e o Repete estavam passeando. E o Pet caiu. Quem ficou em pé? Repete. Tá bom. O Pet e o Repete estavam passeando e o Pet caiu. Quem ficou em pé? Ó, Repete. Tá bom, vou repetir. O Pet e o Repete estavam passeando. O Pet caiu. Quem ficou em pé? Repete. Ué, você não pediu para repetir? Estou repetindo. Bobagem, né? As notícias, por favor. Gazeta, a televisão de São Paulo. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Casa própria mais em conta. Mutuário poderá trocar de banco e reduzir prestação. Mudar de empréstimo ficará mais fácil. Registro do imóvel vai custar até 60% menos e dívida final também cairá. Nova lei ainda será regulamentada. Detalhes na página 24 de O Dia.
Aí na página 24, na seção Economia, Justiça faz mutirão de conciliação e acordo pode ser marcado por e-mail. Na página 28, na seção Economia, Bradesco corta os juros do cartão de crédito pela metade. Confira as taxas na página citada. Entre as páginas 18 e 21, na seção Eleições, Freixo diz que não pedirá apoio a Garotinho e César Maia se houver segundo turno. Na seção de AD, nas páginas 40 e 41, responsável por afinar Ronaldo, não dorme mais. Preparador físico programa 10 horas de treinos por semana. Na coluna de Léo Dias, na página 50, ainda na seção de AD, flagrante de fuga. Após tiros, modelo tenta escapar da polícia pelo mar. Álvaro Jacomosso, de mochila nas costas, encara mar de ressaca para não ser detido. Nas páginas 4 e 5, na seção Rio de Janeiro, dengue, mosquito modificado vai evitar transmissão da doença no Rio. Na página 10, na seção Rio de Janeiro, mistério, cartazes com retrato falado de mulher assustam cidade na Baixada. Na seção Ataque, nas páginas 32 e 33 de O Dia, que venha Ronaldinho, com ânimo renovado após a vitória sobre o Atlético Goianiense, Flamengo de Lierson só pensa no Galo, rival de amanhã no Engenhão, que está lotado. Diretoria faz apelo para que a torcida não exagere nos protestos contra o ex-craque do clube. E agora, as notícias do site O Fuxico. Paris Hilton diz que gays são nojentos e têm AIDS. Motorista gravou as declarações e vendeu para o site Radar Online. Paris Hilton fez comentários homofóbicos e depreciativos sobre homens gays que fazem sexo casual com estranhos e, para seu azar, alguém gravou tudo. Pior ainda é que a socialite ainda declarou que a maioria deles provavelmente tem AIDS, de acordo com a Radar Online, que comprou e publicou o áudio. O representante da Reality Star disse ao site: os comentários de Paris Hilton foram feitos com o objetivo de mostrar o quanto é perigoso fazer sexo sem proteção, o que pode levar a uma doença letal. A conversa aconteceu depois que um amigo gay lhe contou dentro de um táxi que conhecia um homem gay, portador do vírus HIV, e continuava a fazer sexo sem proteção. Ele também lhe contou que um website encoraja e promove o sexo casual dos gays com estranhos. O amigo mostrou o site para Paris e os comentários que fez foi quando olhava o conteúdo da página. Foi o motorista do táxi que gravou a conversa, mas só vendeu parte dela. Não era a intenção de Paris Hilton fazer qualquer comentário depreciativo sobre gays. Ela é uma grande apoiadora da comunidade gay e nunca faria um comentário negativo sobre a orientação sexual de ninguém. Em uma parte do áudio, Paris diz que os homens gays são as pessoas mais promíscuas do mundo e que são nojentos. O motorista do táxi disse ao Radar: eu não pude acreditar que aquilo estava saindo da boca de Paris. Aí depois a Paris Hilton pediu desculpas à comunidade gay, que ela sempre apoiou, a comunidade, coisa e tal. Né? Mas, enfim. Em clima de musical, elenco apresenta a novela Guerra dos Sexos. Atores ficaram emocionados com a presença de Fernanda Montenegro. Reunidos num dos estúdios do Projac, na Zona Oeste do Rio de Janeiro, elenco, direção e equipe técnica de Guerra dos Sexos se reuniram nesta quarta-feira, dia 19, para apresentar a trama de Silvio de Abreu, que estreia na Globo dia 1º de outubro, segunda-feira que vem, na faixa das 7 da noite. Com seu habitual alto astral, o diretor Jorge Fernando externou sua emoção em dirigir novamente a trama. Eu e Silvio de Abreu estamos nesse projeto. O barato de vir se amadurecer é saborear um processo que vice já domina, disse. Fernando Montenegro, que viveu a Charlot na versão original, fez uma aparição relâmpago e aplaudidíssima emocionou a todos. Fiz questão de tirar uma foto com ela, disse Luana Piovani. Com todos os atores empolgados com o trabalho, coube a Gianni Kini e Trica Moraes a melhor síntese do retorno à telinha. Recomeço, alegria, vida, disse o ator ao Fuxico. Trabalhar sempre é o melhor remédio para a alma, emendou Drica. Guerra dos Sexos conta de maneira divertidíssima a eterna luta entre homens e mulheres nas mais variadas situações. É, rapaz, Guerra dos Sexos, o remake de Guerra dos Sexos promete, viu? Mas, claro, que não vai ser... não vai ser igual àquela versão dos anos 80, do ano de 1983, não vai. Isso pode ter certeza. Fiona Apple é presa por porte de haxixe no Texas. Ela também tinha uma pequena quantidade de maconha. Ou como diria o Wagner Montes, a erva do capeta!
Ô, meu pai. No programa Balanço Geral da Record do Rio de Janeiro. É. Bom, mas vou comentar daqui a pouquinho a respeito dessa notícia. Bom, Fiona Apple, hein? Quem diria, hein? Bom. Muito bem. Mirella Santos confessa que traiu Latino. Traição teria acontecido em Nova York. Segundo o Jornal Extra do Rio de Janeiro, Mirella Santos teria confessado em conversa com amigas que traiu o cantor Latino, seu ex-namorado, durante uma viagem a Nova York, nos Estados Unidos. A confissão aconteceu em uma mesa de bar na madrugada deste sábado, dia 22. Traí mesmo. Ele cansou de me trair e eu não fazia nada. Na minha primeira vez em Nova York, eu estava lá, toda feliz, fazendo altas compras, saindo muito. Acabou que rolou. Não me arrependi, disse Mirella. Atualmente, Mirella é casada com o humorista Wellington Muniz, o Ceará do programa Pânico na Band. Agora sim a notícia da Fiona Apple. Fiona Apple é presa por porte de haxixe no Texas. Ela também tinha uma pequena quantidade de maconha. As drogas fizeram mais uma vítima no mundo da fama. Na última quarta-feira, dia 19, a cantora Fiona Apple foi presa no estado americano do Texas por porte de haxixe. A polícia local encontrou a droga no ônibus na turnê, segundo o site TMZ, ou TMZ, como queira. Hã? Ela foi presa pelos policiais na cidade de Sierra Blanca, que não dá muita sorte às celebridades. Willie Nelson e Snoop Dogg também já foram presos no local. De acordo com a polícia, ela também tinha uma pequena quantidade de maconha com ela. Fiona Apple, que começou a carreira em 1996, já lançou 4 discos, sendo o mais recente The Idler, Well, lançado em 2012. Sua música de mais sucessos são Criminal, Fast As You Can, A Mistake e Not About Love. Ex-BBB Jaqueline Leal faz pose sensual de biquíni. Adoro mulher de biquíni, ainda mais fio dental. A jovem publicou uma foto sua na internet nesta quinta-feira. Jaqueline Leal fez a alegria de seus fãs na quinta-feira, dia 20, ao publicar uma foto sua de biquíni no Instagram. A imagem foi retirada de um ensaio que a ex-integrante do Big Brother Brasil da Globo realizou para a grife A Balmy Biquínis. Dias antes, a jovem já havia postado outra imagem sua vestindo duas peças com fundo rosa. O photoshoot, ou photoshoot, deve ser revelado na íntegra em algumas semanas. Aliás, a ex-BBB Jaqueline, do último BBB, tá uma gata, viu? Nossa! É. Daqui a pouco eu vou publicar a reportagem da Carol Nakamura, que eu fiz na edição 2100 do JA. E vou revelar o comentário. E agora, a última do jornal, minha mãe. Carol Nakamura passeia por shopping. Musa dos Domingos, ela estava sozinha em shopping do Rio. Carol Nakamura, assistente de palco do Domingão Faustão, resolveu dar um passeio por um shopping carioca na noite desta quinta-feira, dia 20. Recentemente, a Musa dos Domingos posou para um ensaio fotográfico para uma empresa de biquínis e revelou que gosta de calcinhas menores para uso no dia a dia. Nossa, eu fico louco com mulher usando calcinha fio dental, viu? Como diria o cabeleireiro de César, adoro! Realmente, eu adoro mulher que usa calcinha fio dental, viu? Nossa, dá vontade de apertar o bumbum. Nossa, dá um muito beijo na boca. Aproveita que eu tô solteiro, viu? Me ligue. 0-21-9476-3471. 0-21-9476-3471. Mulherada, me ligue. Eu tô precisando de uma namorada, viu? Eu preciso de uma companheira. Como diria um cara que participou do Pânico na época, na RedeTV, não. Pânico na TV, né? Que disse assim, eu preciso de um companheiro. Aí eu tô parodiando esse preciso de companheiro, aí eu tô adaptando para minha... Adaptando para mim, que sou hétero, né? E digo, eu preciso de uma companheira.